bad. Locked by Falco. É isso aí, meu irmão. É isso aí, é Insta Hands. Você não matará meus aliados. Eu mato. Mata também, tá lá ainda, tá lá ainda. Tá na caixinha. Falei que eu ia dar Insta Hands em alguém. Caralho, foi aqui. Muito caro pro outro, viado.